Amaro nasceu em 2012 como uma marca digitalmente nativa. Ou seja, a gente usou o canal de e-commerce para vender direto para cliente final, providenciando uma experiência incrível, ambos online e também de logística, entrega muito rápida. E nos últimos anos, a gente expandiu além de moda para outras categorias como beleza, bem-estar e casa, e tudo no lifestyle feminino. Então hoje na Amaro, uma mulher pode comprar todos os produtos da vida e com muita facilidade e curadoria das melhores marcas. Goiânia é uma praça super relevante para a gente, online, no e-commerce. E a gente queria muito ter uma loja física aqui, não faz tempo. E agora com esse novo modelo da Amaro de ter essas mega lojas, não, de 1.300 metros, com todas as categorias, todas as marcas, a gente sente que a gente está entrando com força total no mercado e estamos muito animados. Não? Acho que tem aqui um mercado muito com poder aquisitivo muito relevante e pessoas, acho que buscando produtos mais inovadores e marcas mais modernas. Não, vem visitar a gente no Shopping Flamboyant. Temos um guide shop incrível, um dos maiores guide shops que temos no Brasil. E com, acho que, um shopping que está sendo muito parceiro nessa entrada no mercado de Goiânia. E a gente queria muito para vocês visitarem, dar feedback, conta pra gente o que vocês acham. Amaro é quase software, a gente melhora em tempo real. Então, quanto mais nós temos feedback, quanto mais a gente vai servir vocês na melhor maneira. Então, a gente, para cada praça, a gente está abrindo 7 praças novas no Brasil esse segundo semestre. E aí a gente teve a sorte de conhecer elas, e a Bruna e a Camila, sendo anfitrãs aqui, recebendo a gente com muito carinho. E tem um ambiente um pouco mais íntimo para conhecer as pessoas e aprender sobre o mercado. A gente está aqui para ouvir e aprender. Mas estamos muito felizes com a generosidade das pessoas.